Viagem a calcinha. Joga nessa bala dali, ó. Cuidado aí. Quebrou agora. Mas você quer fora, cara? Não, vai aí, vai aí. Não, não, deixa aí, deixa aí. Só pra ver. Você dá uma pintada aí. Eu vou estar tentando. Tira a bota. Vou pegar em bosta. Vamos ver aqui. Você tá em preço aqui? Ah, vai! É fora, cara! Thank you.